Foi há quatro anos atrás que a Karina percebeu um aumento na queda de cabelo. Foi durante a pandemia. Por ficar mais tempo em casa, né, o home office, eu percebi que tinha fios espalhados no chão da casa. Preocupada com a situação, ela correu para o médico e começou a fazer o tratamento. Até hoje, ela segue tomando vitaminas e remédios. Hoje está controlado. Vale ressaltar né, que o tratamento não é rápido. Se a gente desistir nos primeiros meses, às vezes não tem resultado. E agora a gente faz uma manutenção. Assim como a Karina, muita gente fica preocupada com a queda do cabelo. E acaba recorrendo a tratamentos milagrosos que são encontrados na internet. Mas, segundo especialistas, eles nem sempre funcionam. Tem coisas que a pessoa pode estar fazendo em casa que não faz mal nenhum e que pode sim, talvez, ajudar de alguma forma. Né? Então são os chás que as pessoas fazem, é, a babosa, várias coisas assim. Não tem nenhuma comprovação científica, mas mal não está fazendo, desde que a pessoa faça uma higienização correta do couro cabeludo. A queda de cabelo pode estar relacionada a uma série de fatores, como o estresse ou a falta de vitamina no organismo. Não é aquele estresse do dia a dia, mas passou por uma perda, passou por alguma coisa mais significativa, também ajuda a ter uma queda de cabelo. Doenças como a Covid e a dengue influenciam na queda. É uma doença viral que foi até observado que tem um parasitismo de Covid no próprio fio do cabelo. E aí a gente viu quedas agudas, então aquelas pessoas que começaram a ter queda rapidamente. Foi uma queda bem intensa e em grande proporção, porque foi realmente no Brasil inteiro, no mundo inteiro, pessoas com essa queixa de queda de cabelo. Então foi uma proporção muito grande que assustou as pessoas. O tratamento existe e dá resultados, mas é preciso ter paciência porque, segundo a Karina, demora. Para ter um parâmetro, eu mesma fiz um, um tipo um cronograma. Eu, a, cada vez que eu lavava os cabelos, eu guardava o, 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 a quantidade que caía durante a lavagem. E aí eu fui fazendo isso três vezes na semana, durante uns seis meses mais ou menos, para eu ter um parâmetro, porque a dermatologista sabe quando ela vai me avaliar, se está nascendo novos fios ou não?